A arte comentada de hoje dá início a uma série de três programas dedicada ao legado de um artista, e a nossa convidada é Clara Gerson, fundadora e diretora-geral do Instituto Rubens Gerson e fundadora e gestora do acervo do Instituto Tunga. É membro do Conselho da Sociedade de Amigos do Museu da Imagem do Inconsciente desde 2018 e do Comitê de Coleções do ICOM desde 2012. Organizadora das publicações Espaço de Emergência, Espaço de Resistência, Escola de Artes Visuais do Parque Lage, 1975-1979. Uma experiência radical e coletiva, idealizada e dirigida por Rubens Gerson. O Rei do Mau Gosto, de 1913, autora da publicação Gestão de Acervo Artístico Privado no Brasil, um estudo de caso do Instituto Rubens Gerson, da consultoria e palestra sobre memória e gestão de acervos artísticos. Estudou arquitetura e urbanismo e é formada em comunicação social pela PUC-Rio. O nosso assunto é legado de um artista. Vocês são quatro: Micael, Estela, Verônica e eu. Verônica e você. Cada um com seus projetos de vida. Inclusive você tinha o seu projeto de vida. Quando você interrompe esse projeto de vida por vontade própria, por necessidade ou por acidente, claro, sempre fica tudo isso junto, é lógico. Né? É a coisa do medo, raiva, decepção. Aí Eu vem força aprendi. de vontade, resiliência, paixão. A gente Claro. transforma, É um somatório né? e tudo isso para eternizar a memória de um artista. E nesse curtíssimo espaço de tempo, você torna-se uma gestora de acervo de artistas. Eu me lembro quando você começou a organizar, e aí aquilo que a gente imagina, como é você colocar a chave na porta? Você cria uma fantasia, né? A colocar a chave na porta, a porta se abre, o seu interlocutor não está presente, e você começa a desvendar aqueles mistérios. Os mistérios e os segredos, né? Tudo isso faz parte de uma história. Isso foi uma loucura, porque eu comecei com um intuito de primeiro entender do que se tratava e organizar, até para a gente ver o que faria depois. E eu passei por muitos momentos de intimidade de um pai, coisas que até para um filho ver é muito difícil, né? Claro. Você entra numa intimidade mesmo muito grande, sabe? E hoje eu vejo que foi um prazer, sabe? Foi uma sorte eu também ter conseguido fazer esse mergulho. E na época foi o que você falou: tinha luto, tinha raiva, tinha culpa, né? Porque a gente não está falando só de você receber a herança do seu pai, que pode ser um carro, um apartamento. Você está falando da história da arte brasileira, uma pessoa completamente comprometida com esse legado, com essa produção, e você fala: bom, o que eu tenho a fazer é muito sério, né? É um comprometimento, é um casamento, né? É Claro. dar sequência a isso tudo. Então, inicialmente, foi duro, foi tratar também um pouco o luto, sabe? E depois me apaixonar perdidamente e transformar em projeto de vida, como você falou, transformar isso numa gestão profissional. Claro que no início eu percebi que rapidamente não podia ser só uma filha bem intencionada cuidando das coisas do pai. Eu precisava de equipe, eu precisava de profissionalização disso. São muitas variáveis, você sabe bem, né? É um trabalho muito múltiplo, muito diversificado. A gente tem equipe de conservação, de restauro, tem as galerias, enfim, tem uma série de players mesmo, né? Você não foi escolhida e, ao mesmo tempo, você foi escolhida. É como você diz, é aquela coisa de amor e ódio. Até porque eu lembro bem, o Rubens era um pai muito enérgico. Tá? E essa energia
Eu acho que ele soube transmitir para vocês. Eu acho que hoje fica muito claro, sabe, Max, que eu sou muito quem eu sou por causa dele. Então, não havia, fazendo uma retrospectiva, já são 12 anos, não havia muito como não tocar isso adiante, sabe? Uma pessoa que fez essa produção tão, tão consistente, tão importante, tão bonita, não era possível, sabe? Guardar tudo dentro de casa, fechar as portas e pronto. Eu acho que houve ali ele plantou uma semente, sabe? Hoje eu vejo isso, não à toa que eu acompanhei tanto na minha vida e tão de perto, porque somos quatro filhos, cada um, claro, tem uma relação com esse pai e esse artista, porque é difícil também você ser filho de um artista, né? Você nunca está em primeiro plano. Então, eu entendo as diferentes posturas que cada filho tem em relação ao seu pai e, por consequência, em relação a esse legado, né? Eu acho que eu queria ficar perto dele, sabe? Eu queria continuar perto dele. E, para mim, essa transição, essa passagem através da sua obra foi importantíssima. Talvez foi um novo encontro, sabe? Foi uma maneira de estar com ele também. A figura do pai e a figura do artista são mitos diferentes, né? O mito do artista, eu acho que às vezes é muito mais profundo do que o mito do pai. Até porque a relação entre o pai artista e o filho do artista geralmente é uma relação muito conflituosa, porque o artista tem compromisso com a sua obra. Pode ser muito cruel, exatamente. Isso eu ouvi de inúmeros artistas. Mas inúmeros. Isso é desde que o mundo é mundo. Quer dizer, o artista já é um ser especial. Ele já não é como nós. Quer dizer, ele vê a vida de uma forma diferente. E ele vê a sua vida como se não tivesse amanhã. Não, ele trabalhava, para você ter uma ideia, todos os dias. Absolutamente. Ah, mas hoje é sábado, hoje é domingo, é feriado, está de noite, é fim de semana. Não importa. Tinha sempre um caderninho para fazer algum rascunho. Esse rascunho podia virar um grande projeto ou não, mas na verdade era um processo, era uma maneira de se colocar, né? Sempre. Então, foi muito bonito sempre de acompanhar, de ver isso, sabe? A gente podia estar viajando, não tinha problema, fazia um pequeno formato, adaptava-se, né? Se não tivesse dentro do seu próprio ateliê, para criar. Então, é isso, é um trabalho ininterrupto. Então, quando a gente começa a conversa falando aqui, até o último dia ele estava planejando, né, uma exposição, estava pensando em projetos, é muito coerente. Essa coerência da obra durante toda a sua trajetória, quer dizer, ele experimentou o cinema, ele experimentou a fotografia, ele experimentou o desenho. Eu lembro demais, eu trabalhava na Petite Galerie em 67 e ele era uma pessoa muito formal. Ele usava paletó em 1967. E eu lembro que, em uma certa ocasião, ele parafraseou Picasso dizendo: enquanto eu era adolescente, eu era um velho de 50 anos. Para você ver como a expectativa de vida nos anos 60 era pequena. E agora que eu sou velho, eu sou uma criança. Quer dizer, eu lembro muito, ele saía da Manchete, né? Ele tinha a responsabilidade, ele era um artista gráfico, né? Quer dizer, ele mais ou menos seguia os passos do pai, que era um artista gráfico interessante também. Estava muito dentro dele, foi assim que ele aprendeu, né? O pai passou o ofício para ele de diagramador, para que ele pudesse pelo menos ganhar dinheiro, ter um trabalho para início da vida, né? E isso está muito contido na obra. E ele tinha uma pastinha de couro preta, que deve existir até hoje, que era uma pastinha que cabia exatamente uma folha, já não lembro mais se é A3. A4, talvez. Exato. E ali ele tinha, e era uma coisa tão cuidadosa que ele tinha os desenhos, as pinturas em papel, separadas por um papel de seda, né? E isso funcionava porque ele estava sempre próximo da obra. E alguma oportunidade que ele tivesse de ofertar o seu trabalho,
Não é como hoje, que existem os PDFs, né? Não, onde você manda uma imagem fria e o colecionador compra como se estivesse tirando alguma coisa dentro de uma geladeira. Quer dizer, naquela época, ele tinha a sua obra junto dele. Eu nunca deixei de ver o Gershman com aquela pastinha de couro. Aquilo, para mim, era emblemático, né? E ali dentro tinha pequenos tesouros. Eu lembro que quando eu estive com a Séries Franco, há uns 10 anos atrás, e ela tinha uma pequena pintura do Gershman, que, enfim, hoje faz parte da minha coleção, que era o time do Palmeiras. Ah, né? Que bárbaro! Que era algum daqueles trabalhos que eu via nessa época. Sim. Né? Isso eu estou falando obras dos anos 60, evidente. Ele teve um contato muito próximo com a série realmente nesse momento. Com certeza foi por aí, você tem toda a razão. Eu lembro que quando eu fiz a exposição Opinião 65, 50 anos depois, que eu mergulhei fundo na vida desses artistas brasileiros, todos trabalhavam de uma forma assim, muito feroz, né? Hélio, Gershman, Roberto, Antônio... enfim, todos eles, Ivan, todos eles juntos e misturados, como eu escrevi o texto introdutório dessa exposição. Né? E a coisa, o Antônio tomou o caminho, o Antônio foi para a Europa, Gershman foi para os Estados Unidos, Gershman nos Estados Unidos tem contato com Hélio, Ivan Freitas, tem uma foto ótima deles. Amilcar, claro. Quer dizer, então, eram artistas gráficos, eram artistas experimentais. Quer dizer, arte nessa época era uma delícia. É. Quer dizer, os Estados Unidos tinham uma forma curiosa de ver a arte e a Europa uma completamente diferente. Uma coisa que eu adoro, justamente disso que você está falando, é pegar as correspondências, por exemplo, do Antônio, que está na Itália, com ele, que está nos Estados Unidos, e a troca, que era muito fecunda, muito Sim. forte. Mas é isso que exatamente resume como você está falando. O ponto de vista europeu e o ponto de vista na América. Muito interessante, muito interessante. E o Gershman sempre foi muito comprometido com os amigos. Isso eu lembro demais. E o Antônio era afetividade pura sobre todos. Agora, Clara, como foi esse processo de você, desde o início, você abre a porta, você entra dentro de um universo, dentro da caverna de Platão, né? E ali você começa a descobrir coisas, 20 mil cromos, dezenas de esculturas que você sequer tinha noção que existia, desenhos... Materiais de trabalho dele, tudo. Claro, e coisas lúdicas, né? Tudo aquilo que chama-se memória. Memória é uma coisa que vai muito além, a memória vai muito além da obra de arte. Né? A memória é aquilo que te impulsiona a produzir. Sem dúvida. E como foi esse processo de organização? Quando eu chego, é um ateliê, né? Então, como você está falando, você tinha as tintas ao lado, você poderia ter uma fotografia de família junto com pequenos objetos que as pessoas, né? A pessoa em sua vida vai colecionando mesmo, e uma obra. Então, eu fiquei mais ou menos os primeiros 2 anos, ou seja, de 2008 a 2010, entendendo esse universo e com muito respeito. Eu acho que a minha entrada ela foi paciente, silenciosa e respeitosa nesse templo mesmo, porque o ateliê ele tem essa força, né? Esse espaço sagrado do artista. Então, a minha chegada foi uma loucura, porque, como eu falei, você ser filha e, de repente, se deparar com pequenos bilhetes amorosos ou fotografias, enfim, questões que perpassam a obra de arte dele. Então, eu acho que eu tive que passar muito por dentro do homem para depois atingir o artista.
Então, os primeiros 2 anos foi ateliê. Em 2010, eu consigo começar a fazer a passagem para acervo. Para mim, é um marco muito, muito grande, porque esses primeiros 2 anos foi de imersão mesmo, de mergulho. Contato, eu me apresentei, eu me reapresentei para o mundo das artes. Então, pessoas que eu já havia tido contato por conta dele, que já me conheciam de pequena, eu fui e falei: olha, eu sou a Clara, eu estou fazendo esse trabalho. Pedi muitas, tirei muitas dúvidas, perguntei muito, não tive medo nenhum de abrir, né? De abrir mesmo aquele momento. Falei: olha, recebi esse legado, acho que é importante, quero começar a cuidar. Então, eu visitei outros artistas, visitei galeristas, eu visitei os museus, os gestores dos museus, os curadores, os críticos. Então, eu fiz uma apresentação, uma reapresentação dessa minha inserção agora como uma profissional, né? Uma pessoa que ia levar à frente essa história, né? Agora não mais com ele, mas levar essa sucessão, esse legado adiante. Então, essa introdução foi muito importante, porque eu me lembro muito, eu era nova e eu me lembro muito de alguns medos, sabe? Eu falei assim: e se essa pessoa não gostar da obra dele, não quiser me receber? Olha, eu não levei nenhum não. Eu fui sempre muito bem recebida, para falar a verdade. E isso foi me dando uma força, sabe, Max? Foi me dando estofo mesmo. E eu acho que foi um preparatório, sabe? Depois eu fui fazendo cursos. Eu falei: bom, se eu vou coordenar uma equipe de restauro, eu preciso fazer algum curso de restauro, minimamente entender. Se eu vou fazer uma gestão, enfim, uma catalogação de um acervo que tem mais de 20 fotos, cromos negativos, eu preciso ir até a Funarte, o setor de conservação e fotografia, ou ao Moreira Salles e pedir uma referência. Então, eu procurei tudo. Eu escrevi cartas para o IBRAM, me apresentando, cartas para o Moreira Salles. Enfim, fiz uma rede mesmo, sabe? E isso foi muito importante para a minha formação. Eu tenho uma filosofia de vida que nada é por acaso. Num momento como esse, quando você recebe um legado de um artista como o Gershwin, né? Que, por incrível que pareça, é um artista conhecido mundialmente, mas de vez em quando você se esbarra em determinados desconhecimentos. Eu lembro bem, eu estava na Espanha fazendo a exposição Visões da Terra, da coleção Luiz Paulo Montenegro, quando parceiros espanhóis nossos da Fundação Juan Mars, que já trabalhamos algumas vezes juntos, né, começaram a me expor um projeto que eles estavam planejando de uma visão dentro da obra da Lina Bo, né, da arquiteta. Eu me lembro bem, a gente conversou bastante na ocasião. Eu comecei a ver determinados equívocos da curadoria, mas não equívocos, porque foi feita uma pesquisa, evidentemente, os meandros da arte você só aprende ou se você vivenciou ou se você já leu tudo. Você ler tudo é impossível, a vivência é muito importante. E no encontro social, na Fundação Santander, a curadora e a gestora, a Maria, começou a explicar e eu comecei a ver que havia coisas que não faziam muito sentido. E também não queria me passar por sabichão e falei, olha, eu tenho notado alguma coisa e eles ficaram preocupados e falaram, olha, então você poderia ir à fundação para a gente conversar um pouco? Claro, que bom. E eu lembro que eu fui com a Bia para a fundação e falando, olha, vai ser uma conversa de meia hora, né? Não mais do que isso, né? E aí, de repente, eu estou me vendo numa sala com um grupo de pessoas e uma sala preparada para uma grande apresentação. Livros, publicações, um retroprojetor.
E eu vi que eles não queriam errar. Isso eu achei assim de uma... Isso eu achei de uma... E eu falei, nossa, que respeito, né? Isso é uma questão de respeito, né? Quer dizer, um simples comentário, nós já tínhamos trabalhado juntos na exposição de Tarsila do Amaral, junto com o Araci, com o Jorge, e a equipe da Fundação Juan Marx continuava a mesma, pessoas de uma competência incrível, incrível. É um lugar que eu tenho um prazer e tudo que eu vi lá era muito bem feito. E quando começaram a fazer uma narrativa, eu comecei a sentir a ausência de artistas, por exemplo, como Gershman, que para Lina foi essencial aquele diálogo. Lina escolhe Gershman para ser o primeiro diretor da Escola de Artes Visuais do Parque Lage, no momento em que o Brasil tinha um regime de exceção, né? E eu lembro da famosa frase que eu uso demais, essa frase dele até hoje, sempre que me convidam para algum conselho e que eu, enfim, aceito, eu sempre digo, olha, vou fazer como Rubens Gershman, uma carta de demissão no bolso. Sempre. E quando eu comecei a falar do Gershman e a falar do Bandeira, o Bandeira foi um artista que a Lina apresenta na Bienal da Bahia e cria uma sala especial para ele. Então, eram duas ausências que tinham nessa exposição, que foi rapidamente, e aí conversei com você. Tocamos muito na questão dos azulejos do Sesc Pompeia. Sim. Tocamos no assunto do Parque Lage, na importância dessa parceria. Falamos do Man da Bahia, que ela deu muito espaço pro Gershman quando ela abre o museu, quando ela, né, institui o museu. Então, foi incrível. Não, eu acho que colocou mesmo o que faltava, né? Eram Claro. lacunas ali importantes. Sim. Suprindo essas coisas mais recentes, né? Você teve um projeto aprovado na FUNARTE, que foi projeto para você começar a fazer o seu trabalho da gestão do acervo, né? É, Isso foi foi muito. 2013? Foi alguma coisa? 2012. 12, isso. Isso. Como eu falei, passei os primeiros 2 anos, 2008 a 2010, nesse mergulho inicial, nesse entendimento de ateliê. Depois, de 2010 a 2012, num preparatório, justamente para esse projeto de gestão mesmo, de começar a trabalhar o acervo. Eu sabia que eu precisava de uma equipe especializada que, como nós já falamos, era um trabalho muito muito diversificado, quer dizer, muito pluri, né? Você tem várias frentes a serem tratadas, ainda mais quando você começa o trabalho de catalogação, né, do acervo. Então, eu monto um projeto, uma proposta para esse edital público da FUNARTE de memória de acervos. Até um edital que depois, infelizmente, não houve continuidade. E é o primeiro grande momento em que eu tenho equipe, todos os esforços voltados para a gente montar uma reserva técnica, porque, claro, a estrutura deixada por ele era uma estrutura de ateliê, então os cuidados não são mais o mesmo. Sem o artista aqui, as preocupações mudam muito, né? Tem uma série de noções de conservação que tem que ser levadas em conta hoje em dia, né? Então é o momento que a gente consegue ter braços para dar conta disso. É o primeiro grande projeto. E o que foi muito bonito é que você, por conta própria, você resolve fazer uma prestação de contas abrindo o espaço. Ali na Barra da Tijuca, que eu lembro o dia da abertura, eu fui um dos primeiros a chegar, mas era um universo muito cuidadoso. A forma com que você e sua equipe montaram o espaço foi assim, de uma forma, era quase que uma imersão. Era uma coisa muito curiosa, que até o aroma que pairava no ar era uma coisa muito conhecida. Você entendeu? Quer dizer, aquele cheiro de tinta, aquele cheiro de terebentina, aquele espaço, os
as obras monumentais. É. Aquilo, olha, não saiu da minha cabeça, você entendeu? E eu notava ali, e eu comentava com quem foi comigo, que aquilo ali era uma prestação de contas que você fazia à sociedade civil, da ajuda que você tinha tido com o uso de dinheiro público, né? Porque, na verdade, é isso, Max. É uma organização privada, mas é de interesse público. É uma loucura, porque a gente tem práticas museológicas diárias e não somos um museu, né? Então, é um espaço que eu acho que requer ainda mais cuidado. Quando você fala em prestação de contas, né, no sentido de convidar pessoas para verem o resultado disso tudo, é realmente uma preocupação. Não foi um trabalho, um investimento feito nesse legado, né? A gente está falando realmente, quer dizer, hoje, se um curador ou um produtor, enfim, cultural, pede uma obra emprestada, a gente consegue dar a ficha técnica, a gente consegue dar um laudo, a gente consegue emprestar. Quer dizer, até para você fazer isso, até para você tornar público o acervo, né, o mais público possível, você dá o acesso, você precisa ter um trabalho que não aparece, é um trabalho de formiguinha, um trabalho de backstage, que ninguém nem sabe e que leva anos. É um trabalho contínuo, crescente. Imagina, esse projeto da Funarte, ele levou 12 meses. Eu já estou há 12 anos e ainda tem muito trabalho a ser feito. Não é que está tudo organizado, pronto, estanque. A obra é viva, né? A obra continua. Esse conceito de coleção viva é um conceito que eu utilizo muito, né? O que é uma coleção viva? É uma coleção que diariamente são acrescidas obras, geralmente de forma intuitiva pelo colecionador. Aliás, eu sou totalmente contrário a você fazer uma exposição de um colecionador e dizer que a curadoria é do curador A. Não é. Em primeiro lugar, o curador de uma coleção é o colecionador. Né? Originalmente, primeiramente e essencialmente, sempre. É isso. E você sabe que eu tenho essa... Que eu não digo nem... Eu tenho esse cuidado. Quando eu apresento a obra de um colecionador numa exposição pública, a minha função não é de curadoria. A minha função é planejamento e organização. Curadoria foi como a exposição do Antônio e do Leonilson. A curadoria era do Antônio Dias. E de mais ninguém. A coleção era dele. É isso, né? E isso funciona. Às vezes, um gesto tão simples como esse modifica todo um contexto, até de compreensão. É verdade. Né? Quer dizer, aquela obra está ali... É como eu digo, quando você entrava naquele ambiente do ateliê, em primeiro lugar, era um local aprazível. Aquilo não é Rio de Janeiro. Né? Quer dizer, você entrava naquele ambiente, era um ambiente com pé direito diferenciado, você tinha a oportunidade de ver as obras monumentais. É como você diz, não é um museu, mas é de interesse público. Aí é que o público e o privado se confundem. E a qualidade do trabalho apresentado pelo Instituto Rubens Gershman, ele foi essencial quando vocês ganham o selo da Unesco de memória. Certamente você não foi atrás disso, isso é que veio de encontro a você. É muito interessante, porque é o primeiro artista plástico brasileiro a ganhar esse reconhecimento. Normalmente era um reconhecimento que é muito para música, para literatura, então eu acho que abriu um caminho, sabe? Porque o trabalho à frente de um acervo, é muito comum você cair no isolamento, né? É um trabalho de formiguinha, como eu já tinha falado, contínuo, é de resistência, né? Pereno, né? Tem que ser de sempre pensando a longo prazo. E eu acho que esse reconhecimento, ele dá essa chancela, sabe? Ele dá esse posicionamento. Olha, vai em frente que o trabalho
é bom, a matéria-prima é boa e o trabalho que vem sendo feito ele é consistente. Mas né? quando você produz um trabalho tão silencioso, esse é um trabalho muito silencioso. E o que é o trabalho de um artista? Eu me lembro do Bruno Jorge dizendo, ser escultor é um trabalho muito silencioso, é você contra a pedra e a pedra contra você. Durante todo o tempo é um embate. Ele tem certeza que dentro daquele bloco existe uma figura. Bonito, dizer, é verdade. Isso é, mas o Bruno me falando isso, eu ficava muito impressionado, né? E é uma grande verdade. E tudo aquilo que vocês vêm construindo, que o Instituto Rubens Gershman vem construindo, além de ser um diálogo para a posteridade, quer dizer, você está mostrando, desvendando um artista, porque enquanto o artista é vivo e produzindo, ele não dá uma importância muito grande. Não existe princípio, meio e fim, né? Quer dizer, depois que o artista torna-se ausente, e esse legado, isso é que eu digo, esse legado é de uma importância incrível. O público tem uma curiosidade muito grande sobre o legado de um artista, né? Você não tem referência bibliográfica, por exemplo. Você não tem aonde ler em português. E eu lembro que você publicou um pequeno opúsculo. Mas ele é tão importante para mim que eu citei na bibliografia dos meus alunos do Partilhagem. Claro, quem quer ser gestor tem que ler aquele livro, que é a primeira e única publicação. Eu não lembro, existe uma da dona Lígia Martins Costa, do Museu Nacional de Belas Artes, se eu não me engano, no final dos anos 40. Exatamente. Quando ela trabalhou junto com o Edson Mota, um grande restaurador, ela é especialista em Vitor Meirelles e pesquisadora. Quer dizer, o trabalho do pesquisador é um trabalho solitário. E esse pequeno livrinho, ele é de uma grandeza incrível para que você entenda o processo. Como esse processo, você não vai na prateleira buscar, ele não é um software que você vai ali na prateleira, compra, ele está pronto e você já sai andando, não? E nem é uma verdade absoluta, imagina, não tinha essa pretensão de maneira alguma. A ideia foi uma pequena contribuição, uma pequena orientação, esclarecimento mesmo de caminhos, da diversidade que você pode encontrar ao mergulhar num acervo, né? Cada acervo é um acervo, claro, mas muitos problemas e soluções eu acredito que podem ser compartilhadas. Por isso que para mim, é importantíssimo ter uma rede de troca. Eu consegui criar, não só com outras famílias de artistas ou gestores, né? Projetos de artistas, ou mesmo com todos os colaboradores. Então, você ter uma troca com os restauradores, você ter uma troca com os curadores, você ter uma troca com, sabe, com os galeristas. Quer dizer, é uma rede mesmo, né? É um sistema, é um ecossistema. A gente precisa estar em conjunto, né, trabalhando. Claro. Não tem jeito. E não há uma maneira única de fazer isso, né? Foi uma pequena tentativa de elucidar um caminho, uma possibilidade. E hoje, quando você teve esse cuidado de compartilhar, porque hoje em dia é muito mais fácil tirar do que você doar. Né? Quer dizer, sim, quando você vê que o Instituto Rubens Gershman hoje torna-se uma referência, isso em todos os sentidos, você tem a possibilidade de compartilhar para que outras pessoas possam... Façam, claro. Exatamente, quanto possam utilizar melhor, esse modelo, mas, claro. Quanto mais acervos cuidados, melhor. Porque imagina, a gente está falando de uma memória. Eu morro de pena quando eu vejo uma obra que, de repente, não tem descendentes, vai ficar sem paradeiro...
sabe? Minha irmã brinca, você quer agarrar o mundo, você quer ajudar todos. Eu falo, se eu puder, um pouquinho sim, por que não? Né? Por que mas, não? Isso tudo, claro, a gente faz... Existe uma palavrinha mágica, que eu já falei para você algumas vezes, ela é uma palavra muito simples, chama-se entusiasmo. Né? Ah, entusiasmo é uma... entusiasmo é uma palavrinha mágica. Eu lembro demais que eu falei isso com você na Casa d'Arte. Eu tive a possibilidade... Não, e aquela exposição me trouxe lembranças incríveis. Foi lindíssimo. Incríveis, né? Era uma exposição meio voyeur, quer dizer, durante todo o tempo tinha alguma coisa escondida que você olhava por um buraco da fechadura e que você encontrava o resultado do outro lado. Aquela que era uma grande instalação, era uma instalação monumental, e que coisa curiosa, como rendeu um homem, um artista, meia década você conseguiu produzir uma coisa monumental. Muito consistente, né? Agora a gente finalmente terminou de fazer o livro, vai ser lançado em dezembro, que é justamente um projeto... continuação daquela pesquisa iniciada na Casa d'Aros, que a gente achou... Eu tive uma questão muito, muito pessoal de ter perdido o pai muito cedo e me dar conta que ele conviveu com pessoas muito incríveis. Os seus pares eram muito incríveis. Então, eu senti uma necessidade do registro da memória oral. E o caminho que eu achei foi em relação ao Parque Lage. Porque como foi um projeto para ele muito caro, muito precioso, cresci com ele falando sobre isso, e que não havia nenhum registro histórico, foi o viés que eu encontrei. Então, iniciou ali na Casa d'Aros, naquela ocasião nós não tivemos oportunidade de fazermos uma publicação, enfim, questões de custo, de tempo, e aí eu consegui seguir e agora finalmente consolidar esse material. Então, acho que agora foi, agora a gente tem... essa história contada, claro que novamente, é o início, são apenas os primeiros 5 anos, a escola já tem 40 anos, quantos outros gestores passaram por lá, quantas experiências foram realizadas de lá para cá, mas eu queria minimamente ter o primeiro, ter essa sementinha, sabe, documentada como ele queria. Então, estou bastante contente de ter finalizado essa etapa. Em breve a gente vai lançar, você vai estar presente. Que bom. Porque aquela exposição, eu sempre vim com a coisa, aquela exposição foi feita para mim. Foi uma exposição que eu sempre tive vontade de reproduzir em algum lugar. Apesar dela ter sido vista e muito bem vista e muito comentada, ela teve ecos extraordinários, porque, além do Parque Lage ser, sem dúvida nenhuma, como um ateliê livre, uma escola que teve uma responsabilidade, uma formação interessante. Praticamente, os nossos grandes artistas da arte contemporânea brasileira passaram pelo Parque Lage, né? E o Parque Lage é uma referência até hoje. Sim. É incrível. Essa possibilidade que eu tive já maduro de retornar ao Parque Lage com uma visão diferenciada, ter conta, aquele ambiente é mágico. E você não pode dissociar o Gershman do Parque Lage nunca. Sim. Ali, aquele embrião, aquilo que a Lina tinha de fonte de pensamento, do que seja uma escola de artes, na época de artes plásticas, hoje de artes visuais, que vão um pouco mais além, é algo de inimaginável. Eu acho que teve também um casamento muito bonito entre a Lina, que, enfim, era uma estrangeira, mas, claro, muito brasileira também, porque eu acho que a Lina é nossa, né? Apesar de italiana, ela é brasileira. O Gershman vindo de uma experiência muito radical nos Estados Unidos, quer dizer, muito contemporânea, muito interessante, né? O Elias Bauer, que vinha de uma formação finíssima, assim, completamente elegante, erudita, europeia, então, e tantos outros, eu poderia
falar aqui extensamente sobre isso, mas eu acho que esse encontro também ele foi como um grande maestro, sabe? Uma orquestra que funcionou, que fluiu muito bem. Então, eu vejo muito a escola como uma obra dele e como esse encontro pluridimensional, sabe? Em que foi um trabalho coletivo, né? Ele pode ter sido essa figura central, mas era um trabalho coletivo, né? É muito impressionante quando você começa a pensar hoje. E o Gershman fez parte de uma geração que a Séries Franco, enfim, eu ainda pretendo fazer uma entrevista com a Séries Franco. Aliás, eu tenho falado isso todo dia. Passa. Mas o mais rápido possível. É uma coisa muito engraçada, quando eu pensei em fazer aquela exposição, eu não tinha conhecimento que a Séries ainda era viva. E conversando com o Antônio falou, não, a Séries é viva, ativa, falou no Museu de Carcassonne, enfim. As preferências dela, os seus golden boys, era o Rubens e o Antônio. Ela sempre achou... o Antônio, ela adotou, ela tirou de cena e levou para fora. Só que o Gershman era mais rebelde. Muito radical. E eu lembro do Gershman me dando... Enfim, quando ele veio aqui para Fortaleza, ele estava com necessidade de falar. Então, eu lembro de uma noite que nós ficamos com algumas garrafas de vinho. Agora eu posso falar, agora ninguém mais me puxa a minha orelha. E o dia amanheceu e a gente conversando. E ele dizia, Max, nós não éramos pop, nós não éramos hedonistas. Tá? O nosso compromisso era com a pintura. Quer dizer, não era aquela geração hedonista americana, do pop americano, diferente. De Andy Warhol, enfim. O nosso compromisso era conosco. Era retratar mesmo, né? Eu lembro do Wesley falando a mesma coisa. Quer dizer, essa chamada geração pop brasileira pode até no estilo ser lembrada, mas não na sua essência. E eu lembro demais do Rubens falando para mim, nós não éramos hedonistas. Tá? E todo mundo nessa época, eles viviam em grupos. Exato. Era muito mais horizontal, né, o trabalho. Quer dizer, tinha um grupo dos artistas neoconcretos, que esse era um grupo, e tinha um grupo dos artistas da nova figuração, que era um outro grupo, né? E tudo junto e misturado, na melhor das essências. Né? O Rio de Janeiro tinha galerias consistentes, como a Galeria Relevo, a Petite Galerie, a Bonino. Quer dizer, havia um mercado de arte ético. E os artistas transitavam nessas galerias, de uma forma muito tranquila. Era um mercado pequeno, muito mais de amantes do que de colecionadores. Né? O Gilberto, recém começando a fazer a coleção dele, né, como uma coleção de referência desse período. As coleções que existiam eram algumas coleções ou de paisagismo brasileiro, e uma das primeiras de arte moderna foi a coleção Roberto Marinho, iniciada nos anos 50. E os artistas transitavam nesse meio com muita desenvoltura. Artes plásticas, cinema, literatura, era incrível. E uma coisa que me chama muita atenção, pensando hoje, que as pessoas frequentavam as vernissagens e compravam as obras, mesmo sem serem... Isso não era uma questão, né? As pessoas começavam uma coleção por gostar. Era possível começar, os preços também eram outros, né? A oferta, a escala disso tudo era muito menor, né?
Então, eu acho interessante como pessoas que não eram entendidas de arte frequentavam, eu acho que também era mais horizontal nesse sentido. Arquitetos, economistas, não Sim. eram... Isso, esse Sim. trânsito mais livre, eu acho que era muito bonito também, nesse momento. É. Né? Eu tenho a impressão que quando você começou a mergulhar nesse universo para desvendar esses vários véus que o artista ao longo da sua carreira, ele cria layers, ele cria véus, né? E cabe ao gestor desvendar esses véus para que você não se contente mais em enxergar, você quer ver. E aí eu lembro de inúmeras ações que você teve e dentro desse processo, o acervo, vamos chamar assim, do Gershman, que não são somente obras dele, mas sua produção de filmes, sua produção de fotografias, sua produção de textos. O Gershman escrevia muito bem, ele se comunicava muito bem. Né? E tudo isso hoje faz parte desse conjunto de obras e que está disponível. Eu me lembro quando me deparei com os caderninhos. Os caderninhos são maravilhosos. Eles são híbridos, né? Eles são obras de arte, mas eles são arquivos, né? Então, você mergulhar nesse universo dos caderninhos é fantástico, porque tem desde recortes de jornais encartados, depois tem pequenos esboços, aí, como você falou, textos e raciocínios que depois você consegue ver mais adiante, pontualmente em algum lugar. Então, é uma grata surpresa, na verdade, porque você olhar para a biblioteca do artista e você fala, caramba, olha como tem uma presença recorrente, por exemplo, de botânica ou de poesia. E depois você vê essa preocupação, sabe? Então, é muito interessante esse todo, né? Eu lembro muito, isso que você falou agora me lembrou algumas visitas que eu fazia, final de tarde, início de noite, tinha hora para começar e não tinha hora para terminar. E o segundo andar da casa do Gershman, lá em São Paulo, era um local que, inclusive, ele me disse uma vez, aqui em cima ninguém sobe. Eu era um assíduo frequentador do segundo andar. Né? E lá tinha os heróis dele, isso é importante, né? Você conhece os seus heróis? Às vezes eu brinco muito com os seus alunos, né? Quando eles começam a conversar, e eu sempre pergunto, quem são os seus heróis? Você conhece o seu interlocutor quando ele diz quem são os seus heróis? E você via nos livros do Gershman quem eram os seus heróis. Quer dizer, esse universo, o que que você lê para você ter como fonte do seu processo criativo. Quando você fala nos caderninhos, eu conheci esses caderninhos também. Quer dizer, ali está o processo criativo do artista. Ali estão as referências. E nós conseguimos digitalizar os caderninhos. Isso era uma coisa que eu pensava muito. Nossa, por duas questões. Uma, a fragilidade física, né? De você folhear, porque tem caderninhos, claro, dos anos 2000, e eles a princípio estão melhores, né? São mais recentes do que os caderninhos, por exemplo, dos anos 60. Mas eu tinha uma preocupação com a questão da preservação física e com acesso, porque pouquíssimas pessoas vão ter o privilégio de folhear. Então, como trazer isso, tornar isso mais público, né? Então, nós conseguimos digitalmente, isso é até um projeto que eu gostaria de fazer, uma exposição que mostrasse esses cadernos e que talvez as pessoas pudessem folheá-los, porque é de uma beleza, de uma é um mergulho, sabe? É muito inspirador. E você vê como é consistente. Tem cadernos dele muito garoto, depois os últimos cadernos que são os que remetem mais à questão da Índia, pegam até a foto-pintura. Então tá ali, né? É uma grande viagem mesmo. Clara, e o futuro?
Olha, eu estou bastante preocupada que ele completaria 80 anos daqui Eu a 2 sei. anos. E eu gostaria muito, sabe, de conseguir fazer uma exposição histórica. Eu acho que é. Presente. Vamos falar sobre isso, então. Não, eu confesso que assim, realmente, inicialmente, eu precisei olhar muito para dentro. Eu acho que fazia parte, sabe, para fortalecer, para entender, para dar conta, né, dessa responsabilidade toda que chegou. Hoje nós estamos, sabe, prontos, a gente consegue olhar para fora. Então, acho que chegou o momento. Acho que o Instituto esse ano fez 10 anos, está fazendo 10 anos, o ano de 2020. E que venham mais 10, que venham. Sim, virão mais 100. É, legado é uma tradição sem limite. O legado é uma memória viva eterna. Eu imagino a sua alegria quando ele apresenta uma obra inédita. Ninguém sabe tudo, né? Nem ninguém tem o paradeiro de todas as coisas, né? Quando uma obra inédita aparece, ou quando alguém entra em contato e fala: olha, eu adoro, eu tenho. Então, eu acho que cada vez mais tem os dois lados, né? Tem um lado de menos envolvimento pessoal em algumas questões, porque, claro, o distanciamento do tempo, graças a Deus, ajuda nesse aspecto. Mas, por outro lado, como é um tema muito apaixonante, que eu sou muito apaixonada, a cada encontro numa situação dessa, uma pessoa que fala: olha, eu conheci seu pai, ou eu tenho uma obra, eu me envolvo, não tem como. Por mais que tenha outras pessoas, que tenha uma equipe, e que nem sempre isso chegue diretamente para mim, é inevitável, né? Sim, a gente vem pensando muito na questão, como eu te falei, já estamos consolidados para dentro. Então, a minha preocupação hoje é para fora. Então, quer dizer, começamos a trabalhar mais as redes sociais, a questão do mapeamento da produção artística dele. Então, quer dizer, estamos mais abertos a receber essas informações, porque, claro, agora eu tenho lastro. Já conseguimos dar conta de 20 mil cromos, fotografias, negativos. Então, hoje vem uma consulta de uma obra, é muito mais fácil incorporar uma informação do que inicialmente era. Imagina, era um volume de informação muito grande, né? Então, olhar para fora, né? Um olhar também mercadológico. Nós ainda não temos uma representação. Ele era um artista muito livre. No final de sua vida já não tava mais, não tinha uma representação de galeria. Então, hoje também uma preocupação com o espaço, sabe? Quem representa, como é. Então, eu acho que o olhar é esse, é um olhar agora também para fora, sabe? É o que eu Mas venho pensando. isso não é futuro, isso é presente. A futura obra dele é seguir. Que É um bom. presente futuro, tá bom. Tá bom, verdade. Clara, muito obrigado. Sua generosidade, o seu sucesso. Nós estamos juntos, nos bastidores. E no palco principal. Tá Obrigada a você, de verdade. Eu fico muito bom? contente em ter um espaço para tratar desse assunto, que é um assunto silencioso. Como a gente falou, de bastidores, que vai acontecendo ali aos pouquinhos, consistentemente e continuamente. Obrigada Bom. totalmente. Na frente do espelho. Sem que ninguém a visse, Miss Linda, feia, lindoneia, desaparecida. Andava até o fim de Copacabana e voltava, né? Parando nas livrarias, nas coisinhas. E numa dessas vezes, né, eu passando na esquina, né, na tal da Viver, tinha a Galeria Relevo, que era do Jean Bouguice, né? E que estava com uma exposição, acho que foi a primeira. Exposição assim, solo, do Rubens, né?
aquela coisa do homem da multidão, né? Você quase que transitava, né, da vida real, como a gente chama, para dentro, né, das coisas dele, né, com aquela coisa também misteriosa, né, do anônimo, né, do perdido na multidão, né, essas coisas, né? Porque a arte brasileira nessa época ia até, vamos dizer assim, de Cavalcante, Tarsila, Portinari, Pancetti, era até ali. E a nossa geração, ela começou a fazer uma coisa completamente diferente. Independente do que se fazia nos Estados Unidos, por exemplo, que era onde surgiu esse movimento de pop art. No mundo da farinha do desprezo, não me diga mais que é cedo. E a gente sabia que a gente tinha, quer dizer, paralelos e diferenças. Quer dizer, no chamar de pop artistas é uma ingenuidade simplesmente porque a gente estava incorporando a questão do cotidiano na nossa imagem, entendeu? Isso não é pop. Não me diga mais que é cedo. O pop de Andy Warhol, que é uma ironia do crescimento da sociedade americana, nós não tínhamos essa ironia. Na verdade, era uma nova figuração crítica. Então, quer dizer, alguma influência existiu, isso não há dúvida nenhuma, tá entendendo? Mas eu acho que não foi uma coisa assim de ser capacho, digamos, da pop, tá entendendo? E de alguma maneira, até o Gershman é o que mais se aproximou, tá entendendo? E, aliás, o Gershman foi o primeiro desses aí para Nova York e tal, mas isso já depois, né? Eu não acho que eles foram dependentes, assim, literalmente ou totalmente da pop. Mas claro que há algum contato, mas com outras características. Porque os materiais eram outros, tá entendendo? Quer dizer, a realidade era outra. Só vou comer agora da farinha do desejo, alimentar minha fome. Porque a cultura de massa nos Estados Unidos, ela já tem uma qualidade técnica e tecnológica muito maior do que no Brasil, porque a gente era pobre ainda em relação aos meios, etc e tal. Então, quer dizer, é uma certa precariedade, que isso é muito visível no Gershman, acaba dando uma conotação forte ao trabalho, tá entendendo? E até politicamente, tá entendendo? Porque a gente faz dessa precariedade um valor. A coragem do mau gosto do Rubens é extraordinária, né? Porque essa incorporação de uma coisa chula, uma coisa vã brasileira que tem no trabalho dele, eu acho, é um ensinamento para nós, quer dizer. E uma coisa que, assim, falando diretamente para os artistas, a coragem do desenho do Rubens é absolutamente... porque o Rubens desenhava sem um modelo mental anterior. Se me der na veneta, eu vou. Se me der na veneta, eu mato. Se me der na veneta, eu vou. E volto pra curtir. Nova York, depois dos anos 60, por que o Hélio vai para Nova York? Por que ele deixa as pessoas... Por que o Rubens vai para Nova York, não vai para Paris? Tá entendendo? Porque vi todos os filmes de Duchamp, Man Ray, Picabia, todas as coisas do dadaísmo, eu vi lá. O Rubens também, entendeu? Para entrar na casa do Rubens, tinha que passar por três bêbados pobres, porque ele morava no Bowery. Era uma... Na época que o Bowery era uma outra... Hoje o Bowery tem o New Museum, que é uma coisa espetacular, né? Mas ele estava lá, ele estava querendo ficar nessa frequência. Ele, Miguel Rio Branco, Eloide Sica, estavam lá, Cildo Meirelles, Tereza Simões, estavam lá a fim de estar contaminados com essa frequência, né? É um momento, tá entendendo, de deslocamento da questão das influências. Porque até então, a arte era coisa de europeus, tá entendendo? De França, de Alemanha, de
né, os Países Baixos, etc. e tal. Quer dizer, os premiados com viagem ao exterior do Brasil iam todos para a Europa, tá entendendo? O Guest é um dos primeiros que foi para Nova York, tá entendendo? Evidentemente que quando o Rubens começa a escrever nas coisas, a parte de mais, vamos dizer assim, reflexiva, conceitual do Rubens, é troca com aquele ambiente reflexivo de Nova York, que depois a gente tenta dividir com os outros através do Malas Artes, né? Se tenta uma década que teve uma importância muito grande nas artes plásticas, porque ali acho que marca um rito de passagem para a geração de arte conceitual. E na poesia também aconteceu a mesma coisa, que era a poesia moderna brasileira para a poesia marginal. Eu acho que eu fui muito bem recebido ali. Na verdade, eu era uma ave fora do ninho, porque eu era um poeta e um poeta marginal, né? Mas tive o prazer de inventar o nome da revista, que para mim já é um... Talvez tenha sido a primeira revista fora do circuito marginal que publicou poetas importantes como Leomar Froes, Ana Cristina César, o Cacaz, o Chacal. Arte é uma forma de pensar o mundo e dividir esse pensamento com os outros. Isso é o esforço da criação de uma nova beleza. Era fundamental ele criar o contexto para o próprio trabalho dele. Quer dizer, do contrário, continuaria sendo o Portinari o padrão. O Rubens tinha essa noção. Na verdade, é o seguinte, era fundamental interlocução. Porque se você pensar que o Rubens tinha uma carreira sólida de artista dos anos 60, que era reconhecido no mercado, que estava vendendo bem, ia para Nova York, voltava de Nova York, vendia, fazia exposição, vendia. Ele era um dos cavaleiros do apocalipse dos anos 60, reconhecido naquela época. Ele drop out, ele falou, chega, agora eu vou para o Parque Lage. Eu fui para o Parque Lage um pouco convencido pelos bons conselhos da Lina Bard. Não só os estudos dela, que eu tomei em ciência do Parque Lage, como ela dizia, olha, você fica até o dia em que não der mais. Então eu instituí um pequeno mecanismo de segurança para mim, que era andar com a minha carta de demissão sempre no bolso. Então a carta estava sempre pronta para ser usada. A ditadura, percebendo, talvez, que os movimentos culturais e os movimentos sociais estivessem emergindo de uma forma muito acelerada, ela começa a perceber que é necessário flexibilizar um pouco. É como se houvesse uma estratégia de absorver logo a oposição, ou seja, o pensamento de esquerda para dentro dela, porque ela não tinha quadros culturais, por exemplo. Então, nós pensamos primeiro o que a gente tinha que mudar era o nome da escola. De instituto, passou para ser escola, e Belas Artes, que era uma coisa que continha ranços do passado, inclusive lembrando a antiga Escola de Belas Artes, do qual fui aluno. Então, eu e Paulo Grisoli, que era o diretor do Departamento de Cultura, resolvemos mudar para Artes Visuais, um nome mais contemporâneo. O que o Rubem fez foi... Chega lá e falou, acabou, é do zero que eu vou começar. E chamou parceiros muito expressivos, tipo Hélio, por exemplo, que queria testar uma metodologia nova.
Eu instituí que a escola não fechava de manhã, de 7, ela ficava, 7 da manhã já estava funcionando e muita gente praticamente não conseguia sair da escola, vivia lá. Quer dizer, como é que eu vou falar com os alunos? Os alunos podem o quê? Podem ficar, podem fumar maconha, o problema de época. Não podem fumar maconha. Quer dizer, tudo isso era um caldeirão. Aquelas pessoas pedintes que moravam lá. Essa coisa meio de residência. Eu estive em Praga, a formação muito, muito rigorosa, metódica e maravilhosa, musical também, né? Intuição e método, né? Que eu acho que é um binômio importantíssimo, né? Você a sua intuição, confiar na intuição, dar vazão à sua intuição, né? Ouvir a voz da intuição, né? Ou as vozes da intuição, mas criar o método também, né? Para não você não se perder nessa coisa introspectiva e não racional, né? No irracional. E eu vim de Praga com esta formação Bauhaus e vanguarda russa, não é? Vanguarda russa até um pouco mais, que influenciou inclusive a Bauhaus, né? Os professores da vanguarda russa, né? Mas passei por Cuba e trabalhei em Cuba. Então revi o mundo, o Caribe, o ritmo, as cores, eu recuperei todas as cores, né? E fiz o Rei da Vela, que era a época do tropicalismo, né? Então eu era um aluno da vanguarda russa, da Bauhaus, do Svoboda, mais tropicalista, né? Então, deu certo na escola, funcionou dentro da Escola de Artes Visuais, né? Que é uma escola de artes visuais tropical. Casa, Corpo, Cosmo era o nome, o tema da Oficina do Corpo. Há muitas pessoas que trabalhavam com o corpo na época, faziam expressão corporal. E isso houve um protesto. Por isso ele mudou o nome da oficina. Ele descobriu que era mais do que a Oficina do Corpo. Porque nós trabalhávamos com o corpo em movimento e fazíamos exercícios. Uma coisa como a vanguarda russa, dos atores russos e da própria Bauhaus, né? Então, subíamos no terraço e fazíamos respiração, saltos com varas e depois, então, nós estávamos preparados. Eu achava que o corpo precisava ser exercitado dessa forma, com alegria, né? Para estar preparado para depois entrar na pintura, nos grandes painéis coletivos que eu fazia. Eu estendia os papéis no chão e todos trabalhavam juntos nos painéis, né? Com variados temas, né? E ele achou que não era só o corpo, body art, né? O body art, ele falou, não, isso vamos chamar de oficina pro-dimensional, que na época as pessoas riram muito, não entenderam nada, isso aí é uma piada dele. Hoje é um nome muito interessante, muito contemporâneo, quer dizer, ele viu além, né? Porque o que nós estávamos fazendo, na realidade, era multidisciplina, né? Experimentar a multidisciplina e coordenar aquela rede, né? De informação, né? Tanto que o Irapuru é um espetáculo feito com alunos, com figurinos feitos com material orgânico, que usávamos muito material orgânico do jardim, aquele jardim fabuloso, né? E eles fizeram as roupas com as folhas do Parque Lage. Aí começou uma onda dizendo que os meninos tiravam a roupa, que estavam se despindo, que dançavam nus. Bom, era o verão, né? Menos roupa, mas não sei, nus. O Irapuru também não era uma peça passada dentro de um palco italiano, europeu. Era uma peça da Amazônia, né? Não quiseram renovar o meu contrato no ano seguinte. Aí houve uma série de manifestações, a Anabela Geiger participou, dizendo que eu tinha que voltar para a escola, Gershman e tudo. Eles não queriam renovar o meu contrato, o Estado, depois do Irapuru. O Gershman assumiu o Parque Lage e o Parque Lage virou uma ilha, um jardim da oposição. Era aquele lugar onde todo mundo tinha permissão, podia se encontrar, podia falar, podia criar e podia se expressar livremente. E o Rubem era danado, porreta mesmo. Ele não deixava a polícia entrar, ele defendia aquilo com unhas e dentes, fora o lado criativo, que foi esse período todo. Tinha também o lado de proteção
ambiental, digamos, cultural, que ele não deixava que ninguém interferisse nesse projeto. Ele ficava feito um cão policial em volta daquilo. Deitando aí, deitando! Fomos acusados de conspiração contra o governo. Que prazer em te ver, ô cara. E cumplicidade com Marighella. Eu acho que o Rubens conseguiu construir um reduto humanista no meio da barbárie, que é aquela época em que se vivia, né? É cinema não se aprende na escola, né? E aí eu até amplio, né? Arte não se aprende na escola. Eu acho que ele me incluiu no pacote, com essa história de ele querer trazer para cá também cinema, né? Era o que eu chamava de um cineclube de produção. Que você passava filmes, né? Você arrecadava uma graninha, assim, tosca, né? Não lembro quanto era. Para com isso, comprar filmes, Super 8, né? E com isso fazer os filmes, a turma fazer os filmes, enfim. Nisso foram feitos três filmes, um deles notável. E, coincidentemente, que eles não ficaram, não restaram, eu acho. É melhor morrer do que perder a vida. Corda, suicídio. 60 segundos. Opção vizinha, prolongada. Era uma troca de afetividade esparsa, vaga, entendeu? Que não precisava ser, né? Só beijar, amassar, abraçar, não precisava porra nenhuma. Tinha uma, era um conluio, a conspiração geral, né? Pelo melhor viver, né? Diante daquela conjuntura absurdamente, né? Trágica. Acho que eu chamava a escola de espaço de resistência, né? De vez em quando ele pegava umas etiquetas aí pelas paredes, falando desse espaço de resistência. Então tinha um lado, né, de um momento político específico, né, que meio que fazia com que os artistas tivessem uma certa postura em relação a isso. E havia também esse romantismo também, né, de você estar fazendo arte e o importante era fazer arte. Dessa janela sozinha. Eu vim para cá em 75, logo que a escola estava começando, e eu tinha 20 anos naquela época. E só mais tarde, então, porque era um curso mais avançado, eu fui aluno do Gershman, que dava uma oficina que chamava Cotidiano e Expressão. Rio e também posso chorar. E era um curso muito rico, né, de opções, porque ele não tinha um tema específico. Não era um curso de desenho, um curso de pintura. Ele era um curso que podia acontecer tudo. Eu me lembro que era um curso que começava assim, 1 hora da tarde, 2 horas, e não tinha hora para acabar. Rio e também posso chorar. Cada um esvaziava o conteúdo, pedia que mostrasse o interior de sua bolsa, e botar um em cima da mesa, uma grande mesa. Cada um ficava diante do conteúdo de sua bolsa. E as pessoas começavam a conversar sobre o que que continha, o que cada um carregava. Uma outra coisa pedida foi que eles anotassem coisas do cotidiano, desde que saíssem de casa, o seu roteiro, a sua trajetória, até chegar na escola. Na época eu estava começando profissionalmente, uma coisa ainda muito inicial, mas todo o meu trabalho foi marcado por isso. Quer dizer, é uma maneira de olhar o cotidiano que surgiu nessa turma, nesse grupo dessa turma do Gershman, do cotidiano Expressão. E eu acho que essa liberdade que ele tinha no curso meio que se refletiu no espírito geral da escola. Eu procurava entender o que os alunos estavam fazendo e dava força no que eles estavam fazendo, não queria transformar ninguém. Mas era de poucas palavras, entendeu? Passava o tempo todo naquela sala, ia observando e tal, mas não comentava, não criticava muito. Apenas procurava incentivar as potencialidades de cada um. Você pode ensinar a técnica, você pode ensinar ao aluno a desenvolver aquilo que ele é capaz de fazer, mas a arte não se ensina, não tem como transmitir isso. Agora, eu achei muito importante para mim esse contato com os alunos.
com pessoas que estavam iniciando, né? Não se dava diploma, as pessoas passavam lá e, como eu disse, como pequenas formiguinhas, corriam de uma sala para outra, terminavam uma aula e iam ver a outra. Às vezes não eram inscritos, mas eles eram bem acolhidos. Essa era uma recomendação que eu fazia. Então, não havia dono de classe, não havia lugar fixo, não havia nem cadeira, nem poltrona em lugares privilegiados. Parecia uma grande festa de Baco, né? Parecia um báquico, né? Era báquico, mas era uma escola também onde se aprendia muito, se estudava muito, né? Mas é essa questão que eu acho, que eu acredito que é a pedagogia correta do mundo contemporâneo é essa. Ela tem que ser exercida com alegria, com diversão, com música. Sabe que é o que balança? Me lembro que a sala do diretor era num dos quartos, que tinha um banheiro. E a banheira era fantástica, tinha dois andares, e ela era redonda, assim, toda de mármore vermelho. Depois você vê o filme do Macunaíma, você diz assim, olha lá, onde que eu dei aula? E o que eu acho que o Gerstmann tinha de mais avançado nessa parte da didática, que eu acho que era um pouco intuitiva, é que ele não tinha pré-julgamento. Eu acho que também era um pouco romântico, sabe? E eu acho que um admira o outro, sabe? Você diz, puxa, que trabalho legal aquele lá, é formidável. Você tem essa admiração pelo outro. Eu acho que não é concorrência, entendeu? E isso é que dá essa harmonia, essa coisa. Poesia não é uma arte pública. A censura estava mirando, era televisão, cinema, teatro, arte pública, música. Mas poesia ia perder tempo. Militar para tomar conta de poesia não ia. Então a poesia foi um lugarzinho assim onde conseguiu mobilizar uma opção de gente, conseguiu falar. E aquilo, eu comecei a estudar aquilo muito porque era o testemunho daquela geração do sufoco. E então essa poesia, eu dei aula dessa poesia lá com o Cacaso, que era um outro poeta marginal, a gente dava cursos e era num porão. Então tinha um clima muito engraçado, porque tem aquela parte do Parque Lage que é embaixo, né? E as nossas aulas eram embaixo, então você se sentia duplamente transgressor, parecia um aparelho. A gente fazia, tinha essa fantasia, não é, não era, né? Mas eu vivi isso intensamente, como se eu estivesse transgredindo tudo e todos. Me calo ouvindo seu nome por entre as cidades. É preciso viver atualidades, reconhecer códigos, revirar noites, ser todas as épocas, todas as raças, falando o que querendo, ouvindo o que não querendo, perseguindo a realidade e a fantasia aí. Poesia é um momento em que a gente se encontra, sendo, não por dom, pelo entorpecente trabalho de pensar no tempo, nos contemporâneos, obstinadamente feito um tubarão. A comunidade é o grande inspirador dos coletivos, né, de arte. E a Nuvem Cigana, que é um grupo que eu participava de poesia, foi um protótipo de coletivo. Não era um coletivo orientado só para uma arte, era um coletivo multidisciplinar. E eu acho que foi isso que fez o Rubens se apaixonar pelas artimanhas, como a gente chamava, da Nuvem Cigana. Mas o que eu tenho saudade criticamente é de um tempo em que se falava poesia para público e não só para poetas. Canto, suplico, lastimo, não vivo contigo. Conheci o Gerstmann nesse período. Eu vim aqui pedir para lançar o meu livro, que era um livro de uma página só, com 100 poemas. E ele falou, pô, vai, lança, cara. Já tinha algumas experimentações que tinham sido feitas aqui pela poesia marginal. Depois ele me procurou, me telefonou, falou, cara, vamos fazer uma coisa? Por que você não pega aquele espaço para fazer o que você quiser? E eu não apresentei muito um projeto, eu só falei com ele, falou, ah, vamos fazer então um
num evento aqui chamado Verão a Mil, né? Que todo mundo falava isso. Ah, tô a mil por hora, né? Tá tudo a mil, meu irmão. Tava todo mundo muito agitado naquele momento, tava todo mundo a mil. Então, mas vamos fazer um verão a mil. Um caco de telha, um caco de vidro. O Parque Lage passou a ter uma fisionomia que não era muito fácil de identificar como sendo um espaço de esquerda ou de direita. Ele tinha uma coisa maior, ele era mais amplo, né? E com isso vieram todas as experimentações que eram feitas tanto no Rio de Janeiro como São Paulo, Brasília, Pernambuco. Você ter, né, a possibilidade de encontrar assim, na cantina o Zé Ramalho conversando contigo, né? Era genial, né? Aí de repente chega um outro artista plástico, aí conversa um outro, o Hélio Tissica, lá num canto, escorado numa coluna, um artista que chegou agora. Abidoral, né? Jamacaru. Abidoral Jamacaru. Vivi aqui. Abidoral, tá falando dele, que ele é um dos exemplos, né, de artista que chegava no Rio. Aquele sandalhão. Isso. Nordestino, aquela sandália que procurava o Parque Lage. É. Eu me lembro que ele chegou lá em casa, apertou a campainha em Santa Teresa, aí eu abri a portinha assim, tinha um cara barbudo. Aí, você que é o Chico Chaves, me mandaram aqui falar com você. Eu falei, de onde? Do Ceará. Aí, vamos entrar. Aí ele entrou, era um cara enorme. Enorme, né? Barbão preto. Aí com violãozinho. Aquela canção fantástica. Como é que era, né? A música foi enforcada. Era a letra mais curta que eu tinha visto. Não, já vi com ela. Essa era das mais curtas. A mais curta é minha. Mas tinha uma nota musical que era a mais longa que eu vi da música brasileira. Que foi enforcada nas cordas. Era uma vez uma canção que não nasceu, pois a assassinaram nas cordas de um violão. Inacreditável aquela música. Esse diálogo amplo, né, com a sociedade, com o artista, com as experimentações de forma geral, passaram a vir para o Parque Lage. Então, o MAM, que tinha uma atividade um pouco mais restrita, mas era, naquele momento, ainda um ponto de convergência, perde essa potencialidade, ele continua sendo um ponto de referência até o incêndio de 1978, onde o Parque Lage ocupa o papel fundamental de denúncia do incêndio do MAM, que foi um incêndio criminoso. Aí realmente houve uma manifestação enorme, os alunos foram todos para lá, com faixas, a gente passou uma tarde aqui escrevendo as faixas, preparando os cartazes, aí foi realmente uma manifestação. De nós, do Comitê Permanente para a Reconstrução do Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro, convocamos o povo carioca a esta Assembleia Popular sob cacos e cinzas do MAM, não foi para comemorações festivas, foi ao contrário, para que todos testemunhem a tragédia que se abateu sobre a sua cidade. O nosso Museu de Arte Moderna, foi destruído pelo fogo que devorou em minutos praticamente o acervo inteiro de mais de 1000 obras, os 9000 volumes de uma biblioteca especializada e os documentos de um arquivo registrando 3 décadas de atividades fecundas. O momento em que eu me encontrei com o Geschmann, às 8 da manhã, quando eu cheguei para filmar, um pouco, eu já tinha saído, já tinha sido expulso de dentro do museu pela polícia e pelos bombeiros, porque corria risco e tal. Mas eu cheguei cedo, eu cheguei seis da manhã e achei uma foto onde eu estou, exatamente no dia da filmagem, aqui no cantinho da foto, depois se você quiser detalhar. No cantinho da foto tem eu com a câmera de filmar, e se você fizer uma panorâmica, lá está ele. O cartaz do filme partiu do SOS do Rubem.
E o título do filme, que eu chamei de Mãe SOS, partiu disso, que foi uma ideia deles, os artistas que se reuniram e fizeram nesse tecido uma coisa para botar no braço que a gente usou no dia da manifestação do Mãe. Porra, a famosa mobilização em torno do incêndio do Mano. A cruzada, a verdadeira cruzada. É o Rubens, não, né? Transformou num estandarte, né? Levou a escola inteira, né? Lá pro Mano, enfim, na defesa, né? Do possível resgate, né? Daquela perda louca, né? Que foi o Torres Garcia, né? Mas, né? A escola foi lá. Não há nada mais, né, educacional do que isso, na minha opinião. Antigamente, olha, esse filme estaria sendo feito com uma câmera na mão, ele estaria com pinhole me fotografando, fazendo estilo. Se você fizer um filme sem som, você corrigiu esse som quantas vezes? Você não ouvia nada dos filmes da época. Era outro momento. Hoje você tem que ser competente, senão esse filme não rola em lugar nenhum. Então, a geração dos anos 80, que é a seguinte do Parque Lage, eu acho que ela é maravilhosa. Só que ela mudou de uma experiência corporal, vital, para uma experiência de pintura mesmo, de pintura, de criação vendável. Isso foi o tempo. E aí encaretou tudo. Por quê? Aí eu sei. O Chico é quem sabe. Não, é porque os hippies viraram yuppies e entraram para Wall Street. Aí quebrou uma corrente anticapitalista que era o projeto daquele momento. Eu não acho que tenha acabado um romantismo e ficado careta, não é isso. Foi um chão econômico que fez que aquela coisa de você, da vivência da arte, de você jogar tudo para o alto, o próprio Rubens voltou a pintar, como todos os outros, como a geração 80 toda. Ele voltou para a galeria. Então, são momentos, nem bons nem ruins, são momentos contextuais. O mundo é uma caixa e o homem dentro da caixa, ela que foi sua primeira morada, que é o lugar para onde ele volta depois do trabalho, onde faz amor, para onde irá depois que tudo acabar. A caixa é, para mim, o próprio limite do homem. Esse homem condicionado pelas grandes verdades fabricadas. Esse homem a quem a realidade assusta tanto que, às vezes, como solução, só resta desaparecer. Se você escolhe ser artista como profissão, tudo que você produz é uma obra de arte dentro do campo da arte, né? Seja uma escola, seja um quadro, seja uma exposição. Acho que é. É uma obra de arte criada pelo Rubens. O Rubens, na realidade, ele criou uma obra de arte, mais uma, né? E juntou ali grandes professores, grandes amigos e grandes artistas dessa época, né? Na pintura, na fotografia, na música, na sociologia, né? Então, era uma escola que recebia, né, e abrigava esse pensamento livre e crítico da época. Não choro. Meu segredo é que sou rapaz esforçado. Fico parado, calado, quieto. Não corro, não choro, não converso. Quando você assume um cargo qualquer numa estrutura de cultural, etc e tal, na verdade, a referência maior é a sua própria obra. E a obra do Gershman já tinha essas características, a questão do cotidiano, a questão da cidade, a questão do meio urbano. Eu acho que o Gershman tomou como referência o próprio trabalho dele e era inevitável. O Vergara tomaria o próprio trabalho dele como referência. Se você me pergunta... Então, o Parque Lage era no campo da arte, ele era isso e é, continua sendo até hoje. Porque isso impregna o corpo físico, matérico, de tal forma, né, que ele se torna um espírito, entendeu? Ele se torna uma energia inexpugnável. Então, o Parque Lage tem uma energia transformadora inexpugnável, seja que modelo for. Podem burocratizar todas essas pedras,
que elas vão sempre falar. Chora, vejo o Rio de Janeiro. Tenho a grata memória, né, de ter convivido diariamente com Gershman durante alguns anos. Isso foi formidável para mim. Ele marcou um momento da minha vida muito pleno e que eu guardo com muito cuidado, assim. A arte foi feita para animar, no sentido de ânima, da alma, para alimentar a alma. Não sei, eu acho que o que é legal de falar do Rubens é que a gente cai em si que ele foi um homem generoso da forma grande de ser generoso. Quer dizer, porque não esquecia de si mesmo. E fim de papo. Choro, converso e tudo mais jogo num verso. Intitulado Mal Secreto. E tudo mais jogo num verso. Intitulado Não Choro. Meu segredo é que sou rapaz esforçado.